E a preocupação com a falta de insumos continua. O Senado vai se reunir numa comissão na próxima quinta-feira para debater sobre o assunto e debater algumas alternativas. A Câmara dos Deputados vai fazer a mesma coisa em uma comissão vão debater sobre os assuntos na próxima sexta-feira. O que a gente já sabe é que a China está restringindo o fornecimento de energia para suas fábricas e diminuindo assim não só a produção, mas também restringindo a exportação de insumos para outros países. Isso preocupa muitos agricultores, inclusive alguns produtores do Mato Grosso e Paraná, já adquiriram fertilizantes para a safra 22/23. O que a gente já sabe é que a dependência desses fertilizantes importados com a baixa demanda no mercado vai impactar não só no preço, mas também Pode gerar uma falta de produtos para as próximas safras. Tudo muito incerto, mas é bom se prevenir. E quem puder, se previna, porque eu costumo dizer: onde tem fumaça, tem fogo.